Queridos, bom dia, bom dia a todos. Tem gosto aí travando também. Aparelho de teste AudiSat, linha K10. Eu tinha feito um vídeo, galera, não sei se vocês viram, que eu falei que dias é, complicados e viriam vir, né? Que vocês tivessem paciência, que não se, surpreendesse, se caso qualquer servidor travar qualquer, sem exceção. Vocês viram que a, a Audi deu uma travadinha também o K10 os canais, mesmo no modo teste de delay automático, tá travando. Olha aí como vocês estão vendo, eu tô com o teste de delay automático, a gradezinha tá completa, tá? Então o que, que acontece, galera? Graças a Deus eu tenho, contato, eu tenho contato com o suporte, o grupo de suporte pessoal de lá e procurei saber a respeito da situação. Né, os próprios pessoal do lá da, da, da Audisat, se eu estiver mentindo, eles podem fazer um comunicado corrigindo. Tá? Por isso que eu sempre falo isso, galera. Porque se eu estiver errado, qualquer marca sempre deixa bem claro. Se eu estiver errado em alguma coisa, a marca solta o comunicado. E aí coloque o meu nome e diga que eu estou errado. Então, entrando em contato lá com o pessoal do suporte, galera. Graças a Deus, para manter vocês informados, a gente obteve informação. E eu mesmo disse que tá ciente, tá? A marca tá ciente. E tá trabalhando já para resolver. Tanto é que desde ontem à noite, segundo o um relato. Tá? O que eu tô notando aqui, galera, eu não sei se essa é a atualização. Ela ficou toda borradinha de preto aqui, ó. Não carregou. A parte do guia de programação eletrônica. Pra mim, tanto faz. Vocês sabem disso, né? Ficou preta, né? A barrinha. Então, queridos, o que eu tenho para passar para vocês é que aguardem que a marca já está ciente, o bom que ela já está ciente e vai estar tá trabalhando para normalizar isso aí o mais breve possível. E acredito que as instabilidades, galera, sempre as marcas vão estar tá ciente também, tá? Outras marcas também. E vai estar tá trabalhando para resolver o problema. Mas como eu disse para vocês, não era de me surpreender qualquer servidor ele chegar a travar agora. Olha aí. Ó. Tá rodando bem. Eu dei uma congeladinha agora. Daqui a pouco trava de novo, tá certo. Mas como eu tô dizendo para vocês: esses momentos de estabilidade sempre virá, certo? É só a gente ter um pouquinho de paciência e ver é, tudo o que vai acontecer, né, galera? Infelizmente, como vocês sabem, a gente não pode mostrar a tela, tá certo? Ó, congelou de novo. Vocês estão vendo? Então, para vocês verem que realmente estabilidade na linha K10 e a marca está ciente, E tá trabalhando para normalizar o mais rápido possível. Beleza, galera? Como é que tá o de vocês? Deixa nos comentários, beleza? Se gostou do vídeo, deixa aquele like aí para fortalecer o canal, galera. Eu desde já agradeço imensamente a vocês que deixa aquele like já antecipado, tá certo? Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo, galera, e vamos ter paciência, que é aqueles momentos de turbulência até rimou. Beleza que a gente tá tendo. É só a gente ter paciência. Que breve tudo vai voltar ao normal. Tranquilo. Então é isso, queridos. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Por ele está acostumado com isso aqui, para mim não é novidade, tá certo? Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu.